Estamos aqui hoje na Rede Economia, na Avenida Automóvel Clube, em Santa Cruz da Serra, para rodar a roleta premiada Rede Economia. Toda semana ela estará em uma Rede Economia diferente. Será que ela vai parar aí pertinho de você? Vamos às regras do jogo. Veja como funciona. Primeiro, todos giram a roleta virtual. Os quatro primeiros que saírem Tô Dentro vão participar do quiz. O time que responder corretamente o maior número de perguntas vai rodar a roleta premiada Rede Economia. E esses são os competidores de hoje. O Wellington e o Luciano formam a equipe amarela. O Jorge e a Raquel formam a equipe verde. Jogadores em campo, apita o juiz. Primeira pergunta na tela. O Flamengo fez sua estreia no Campeonato Brasileiro 2022 contra o Atlético Goianiense. Quanto foi esse jogo? 1-1. Posso perguntar? Ah, muito bem. 1-1, ponto para a equipe amarela. Muito bem. Pergunta número 2. Nesse mesmo jogo entre Flamengo e Atlético Goianiense, quem marcou o gol do time do Flamengo? Bruno Henrique. Bruno Henrique? Só tem fera. Muito bem, Bruno Henrique. É isso aí. Pergunta número 3. O Botafogo fez sua estreia também no Campeonato Brasileiro 2022 contra o Corinthians. Quem marcou o gol do Botafogo? Fogo. Eu sei. Diego Gonçalves. Diego Gonçalves. Muito bem. Ponto para a equipe amarela. Diego Gonçalves. Pergunta número 4. Qual o local da partida entre Fluminense e Santos pela estreia do Campeonato Brasileiro 2022? Maracanã. Maracanã? Tá com ele? Ah, Maracanã. É Maracanã, gente. Muito bem. Pergunta número 5 na tela. O Vasco encontrou o Vila Nova pela sua estreia no Campeonato Brasileiro 2022 na Série B. Quanto foi esse jogo? 1-1. Pode? Pode. Muito bem, ponto para a equipe amarela. E nós já temos os vencedores. É o Wellington e o Luciano da equipe amarela. E agora eles vão rodar a roleta premiada Rede Economia. Muito bem. Vamos ver. Ah, tá bom. R$150. Muito bem. Agora você, Wellington. Vamos lá, rodar a roleta premiada Rede Economia. Calma que vai bater, que bater. R$300. Muito bem. E o resumo dessa partida foi o Luciano rodou a roleta premiada Rede Economia e ganhou R$150 em Vale Compras. Muito bem. E o Wellington rodou a roleta premiada Rede Economia e ganhou R$300 em Vale Compras. Muito bem, o próximo pode ser você. E para não perder o costume, Rede Economia, tudo para você economizar mais.